O evento Empreenda Rápido, que acontece hoje no município de Itapeva, ele é uma parceria entre Governo do Estado, Prefeitura Municipal, SEBRAE e Associação Comercial. Esse evento hoje aqui é o lançamento, né, por meio de um roadshow que está acontecendo em todo o estado de São Paulo, é o lançamento do programa Empreenda Rápido. É um grande projeto que o Governo do Estado encampou junto com o SEBRAE para que todos os empreendedores, quem já empreende e quem quer empreender, possam participar, assim deixando o ambiente muito mais propício para o empreendedorismo no nosso estado de São Paulo. O SEBRAE tem me orientado, né? Tudo que eu preciso de orientação, como eu estou há bastante tempo, mas eu estou com o trabalho, a mão de obra, né? Na administração eu ainda sou meio... Então eu estou sempre pedindo orientação no SEBRAE, busco algumas informações, eles me ajudam em declarações e etc, um monte de coisa. Eu vou usar esse dinheiro que eu peguei aqui hoje para comprar matéria-prima, para algumas obras que eu tenho que dar o material, né? E algumas ferramentas também, para, né, renovar, né, as ferramentas que precisa e vai me ajudar numa porção de coisa, mais a dar sequência no meu trabalho, né? Bom, o programa Empreenda Rápido tem nos surpreendido com os grandes resultados que têm acontecido nessa parceria entre o Governo do Estado, SEBRAE, município e as associações comerciais. Até agora já foram atendidos mais de 20 mil pessoas nos programas que temos feito ao longo das cidades no interior. Hoje nós estamos realizando o 15º Empreenda aqui em Itapeva e ainda temos mais 10 a serem realizados até o final do ano. Então, de fato, está sendo uma grande oportunidade para quem empreende, para quem está pretendendo empreender, de participar desses programas, principalmente das qualificações técnicas que são concedidas pelo Centro Paula Souza e também pela qualificação empreendedora que o SEBRAE tem feito com esses microempreendedores. Bom, esse programa ele traz o fortalecimento do desenvolvimento econômico do nosso município, né? Quando você junta com os parceiros como o Governo do Estado, o SEBRAE e todos os que estão aqui atendendo hoje, né? Forças para que o empreendedor possa, num único local, tirar suas dúvidas, ter ações que vão fortalecer o seu negócio, seu empreendimento e se formalizar. É um ganho sem precedente para o nosso município, né? Nosso município é um município que tem focado muito no fortalecimento da micro e pequena empresa, né? No fortalecimento da competitividade e da qualificação. Então, é um presente que a gente recebe hoje aqui no município do Governo do Estado e do SEBRAE. Acho que o grande presente para o empresário hoje está aqui, né, nessa tenda que a gente está, que é a tenda do acesso ao crédito, com linhas diferenciadas e que dão competitividade ao empreendedor. Bom, a parceria do SEBRAE com a Associação Comercial de Itapeva já é bem longínqua. Nós temos uma boa relação com o SEBRAE aqui na nossa cidade. E o Empreenda Rápido vem de encontro com o que a gente já estava planejando junto ao SEBRAE e à Prefeitura Municipal. Nós gostaríamos de estar fazendo alguns eventos sobre empregabilidade, a disponibilidade de vagas, enfim. Está gerando essa demanda no comércio local. Quando o gerente do SEBRAE, Luiz Guilherme, trouxe para a gente essa ideia que o Governo do Estado está implantando no Estado de São Paulo inteiro, nós achamos que casou com aquilo que a gente queria fazer. O Empreenda Rápido é um evento que está trazendo à disposição da população as linhas de crédito para as MEIs e pequenos empresários que possam estar melhorando o seu negócio ou ampliando o seu negócio e assim estar fomentando o comércio local. Então, é um evento, é um dia em que a população pode estar tirando suas dúvidas nos diversos órgãos públicos, Vigilância Sanitária, CETESB, a própria fiscalização de ISS, enfim. E pode estar levando as suas dúvidas sanadas de todos esses departamentos da Prefeitura e dos órgãos públicos. É uma parceria muito forte da Prefeitura Municipal, SEBRAE e a Associação Comercial, junto com o Governo do Estado.